Fala galera, seguimos aqui nessa noite top em São Paulo, lançamento do perfume de Kay Alves, festa top, incrível e pessoas incríveis vieram prestigiar essa noite, como esse casal aqui que por onde passa o pessoal tira foto, para conversar, tá outra pegada. Temos a honra de receber aqui a Tiffany Abreu e também o Vitor Emanuel. Casal, que honra receber vocês no canal e sejam bem-vindos. Ai, é tão bom estar aqui presente. E um dia tão especial para minha amiga que eu chamo de filhinha, né? Desde jogamos junto há tanto tempo. Companheira de quarto, aquela é uma amizade que eu amo. E eu acho que ela merece muito mais, vai crescer mais. Keila, maravilhosa. Estou feliz de estar aqui com ela. Meu marido também. E é muito, muito, muito lindo, tudo muito lindo, gente. Tá maravilhoso. Sucesso pra Kay, que ela cresça muito mais. Isso aqui é o começo de tudo. Com certeza. Ainda mais pra você que jogou com a Kay, como se for dividir o quarto com ela. É assim, a gente sabe que atleta quase não tem muito valor no Brasil. Se você não joga futebol, esquece, você não é ninguém. Né? A verdade tem que ser dita. Se eu jogo futebol americano, eu sei o que eu sofro. Já é um esporte que não é cultura nossa em momento algum, então eu sei o que eu sofro. E aí, quando tem todo esse sucesso de chegar a lançar um produto de beleza, realmente é um outro nível, né, Tiff? Ela alcançou um nível, acho que máximo. Isso até é crescer. Veio o primeiro perfume, né? Primeiro perfumaria Kay Alves. Vai vir muitos outros, né? E eu quero estar presente em todos. Porque o perfume é maravilhoso de uma pessoa maravilhosa. Então tem que crescer mais e mais. Será que Tiffany também tem a pretensão de um dia estar lançando um produto de beleza também? Não sei, quem sabe, né? Estamos aí pra tudo. Ô, galera, aí vocês que são empresários, ó. A Tiffany tá aberta a conversas aí, vai que... Né, olha aí. Vai que a gente tem uma marca de cosmético. E a sensação, fala a verdade, Vitor, não ia ser bom? Bora que bora. Aí tamo bom, né? E como que fica o coração do maridão quando essa mulher entra em quadra? Você é aquele que pega muito no pé? Você é aquele que chora também? Como que funciona na hora que ela tá em quadra? Tem dia que a gente tá mais ansioso, tem dia que a gente já não. Tamo zen, aí do nada as coisas viram. Mas a gente tá sempre na torcida e é isso mesmo. Tem que confiar, né? Tem que confiar que ela vai fazer, Quem fica mais ansioso antes do jogo, você ou ele? Eu. Eu, com certeza. Eu já ouvi casos que geralmente quem fica ansioso é a outra pessoa. Né, que fica ali torcendo pra tudo dar certo, porque não se machuque, pra que acerte aquela cortada, aquele bloqueio, né? Realmente tem que ser assim. Se eu faço errado, ele chega, amor, por que você não fez assim? Eu falo assim, porque quem joga é eu, é difícil. Se fosse fácil, eu ficava lá de fora. É sempre assim. É sempre. Ele quer ser meu técnico. Ele quer ensinar eu a jogar vôlei toda hora. Fala, amor, não é tão simples assim dentro de quadra. Do lado de fora tudo é fácil. Verdade. Quem tá de fora acha que é só um toquinho aqui. Não, mas é complicado demais, gente. Eu assisti esse jogo da final do Brasil, o masculino, né, que ganharam a vaga pra Paris. E, cara, aquela bola que bateu a pontinha na linha. Cara, que... Aí aquela coisa falou, mano, dava pra ter pegado. Não dava. Como é que pega o negócio daquele ali? Não pega. A gente acha que é fora. Por isso que é muito importante ter o challenge, né? Que é pra essas bolas difíceis que o árbitro acaba dando fora, que é um ponto muito importante que acaba fechando o jogo. Então é muito importante estar junto o challenge, estar junto a tecnologia, junto com o esporte. E eu vou te falar que aparece cada uma. Pontinha de dedo que a gente não pegava hoje é ponto. Até a ponte, se passar o dedinho assim na rede, os caras pegam também. Pega tudo. Fez ali, aconteceu, pegou, é ponto. E a briga acontece. Muitas das vezes, até o challenge erra, aí a briga é certa. Caramba! Que no vôlei essa tecnologia tá mais avançada do que no futebol. Já tá pensando em melhorar um pouquinho no futebol também e tal, mas eu não sabia que agora até o dedinho que passa, eles pegam. Esses dias aconteceu uma situação, parece que eu não lembro qual foi a jogadora. Você lembra se foi ali do Brasil, que parece que os seios dela encostou na rede e eles tiraram o ponto. Disse do ponto da seleção, eles tiraram o ponto. Até isso eles estão tirando o ponto também.
É, normalmente um cabelo não faz parte quando a gente faz rede, né? Mas o resto do corpo todinho, seios, braços, pernas, joelheira, às vezes a gente toca joelheira, não salta demais, toca joelheira no bordo de baixo da rede e é marcado. E o técnico do outro lado, rápido vê, perde tempo e já marca. Então a gente tem que estar atenta com tudo. Camiseta não pode ser muito larga, né? Senão ela toca na rede. Caramba. É bem complicado. Pra galera que acha que vôlei é fácil, olha isso aqui. Olha, já tem que se preocupar com muita coisa. Ainda mais esses detalhes, joelho não pode encostar, não pode passar o pé, não pode passar o dedo, ainda bem que o cabelo pode. Ainda bem que o cabelo pode. A unha tem que estar na medida. A unha tem que estar na medida também, né? Não dá pra dar uma cortada com a unha gigante, né? Inclusive tem técnico, antigamente rede era, cabelo era rede. Então o técnico obrigava a gente a jogar de coque. E alguns técnicos também não deixam de jogar com unha grande, para não tocar no bloqueio. Ah, se a unha estiver grande, vai tocar, vai ser mais difícil. Caramba, galera, olha aí, vivendo e aprendendo coisas do vôlei que eu não sabia. E você, eu tenho certeza que muitos também não sabiam desse tanto de regra que tem no vôlei, né? Então vamos pesquisar um pouquinho mais. Ficou a lição até para mim agora. Vou pesquisar ainda mais. A gente já tem que ficar preocupada com a porrada que tá vindo e ainda com outras coisinhas que é infração e acaba sendo ponto do outro time. Que nós chamamos de erros inadequados, né? Fazer rede, fazer dois toques, são erros que não podem acontecer, mas acontece diretamente várias vezes. Caramba, galera, ó, então vamos começar a olhar com mais carinho pro vôlei, porque o que essas meninas sofrem não tá escrito. Não é brincadeira, não. Casal, de verdade, uma honra conhecer vocês. Parabéns pelo trabalho, pela história. Que Deus abençoe cada vez mais a união de vocês. E o que precisarem, as portas do canal estão mais do que abertas, viu? Muito obrigada, obrigada a todos. Beijo e aguardo vocês lá em Osasco, que é o maior voleibol do Brasil. Tamo junto, abraço, satisfação fazer parte dessa família aqui. E bora que bora. Osasco compra. Só pra avisar, papai mora em Oz. Papai mora em Oz. Dá pra ir andando pra onde vocês treinam. Oz é a casa de todo mundo, gente. Oz abre o coração pra todo mundo, igual coração de mãe. Cabe todo mundo. Bom, todo, eu tenho uma história em Osasco, eu tenho uma história já em Osasco. Isso quando eu não morava lá. Agora que eu tô lá, tô fazendo ainda mais a história. Agora é outra pegada. Pessoal, sigam a Tiffany aí, vamos torcer muito pro time do Osasco conseguir conquistar muitos troféus. E daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu!